Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta a Distant Worlds aqui no canal do Aki, mais prazer ter vocês comigo. Galera, vamos continuar nossa campanha aqui, deixa eu despausar, tem muitas naves se movendo aqui, muita coisa acontecendo. Eu tirei as setas das naves civis, tá? Completei a construção do novo Armored, beleza. Eu tirei a seta das naves civis e fiquei só com as naves militares aqui, só com as naves do estado aqui, que a gente consegue visualizar agora nas setinhas, tá galera? As naves civis a gente ainda vê, elas estão navegando pra lá e pra cá, só que as rotas agora só estão pras minhas naves militares, porque eu estou justamente esperando elas chegarem nos pontos delas, né? Pra gente conseguir começar a fazer coisas aí. Uma construção aqui aparentemente tá parada porque tá faltando um monte de coisa, de fato está. Aqui tá faltando Gold, Aculan, Necrostone, Dilithium Crystal, enfim, falta basicamente tudo aqui, né? E salvo engano, eu tava dando uma olhada. Olha isso, Ossalia e Silicon aqui, uau. Bem interessante esse lugar aqui, na verdade. Deixa eu ver se eu consigo numerar ele com alguma coisa. Não tenho certeza. Talvez com... Oh, crap. Ups, cliquei demais, deixa eu voltar pra cá. Isso aqui é o 6, perfeito. Deixa eu numerar. Deixa eu numerar esse lugar aqui como control. 6, tá. Eu quero, sim, pegar esses itens dali. E salvo engano, galera, eu tava dando uma olhada aqui. Tem um ótimo planeta que tem todos os três bons recursos. Opa. Ah, é Helion. É Helion. Você quer hidrogênio, galera. Ó, aqui já tem ouro e aço. Aqui tem mais gases. Acho que eu devia estar olhando outro planeta, então, outro sistema. Tinha um sistema aqui que estava lotado desses recursos mais básicos. Isso aqui é uma mina, ok. Mining Station, perfeito, tranquilo. As coisas aconteceram, lembrando que isso aqui está bem perto desses caras, né? A gente tem que tomar cuidado. Algumas colony ships estão ficando prontas, tudo bem, eu acho. A galera ali também está sem produtos, né? Eventualmente... A galera vai levar as coisas pra lá, então tô tranquilo. Essa nave de construção terminou que ela tá... Uou! Muito Necrostone aqui, né? Que lugar é esse que você tá? Na beirinha disso aqui, né? Ok, vamos tentar aproveitar melhor esse lugar, então. Ele tá bem na beiradinha mesmo. Aqui tem alguns recursos básicos. Aqui tem Dilithium Crystal. Vou tentar pegar o máximo de minas possíveis nesse sistema. Me parece um bom sistema, né? Inclusive a gente já pegou bastante coisa aqui. Aqui não tem nada. Aqui tem coisas básicas. Talvez a gente pegue essas coisas básicas aqui. Coisas básicas espalhadas não é ruim, galera. Tá? Não é... Assim, definitivamente não é ruim. Mas não. Não vou pegar aqui, não. Tinha um sistema aqui que tinha mais coisas. Era você, será? Não, você é uma... Aqui, talvez. Deixa eu olhar, galera. Tinha absoluta certeza. Ou será que era aqui mesmo? Um segundo, galera. Ok, galera. Achei bastante Necrostone aqui, ó. Então vamos pegar. Um recurso estratégico bem interessante. Vamos construir aqui. Isso aqui vai ser uma ore station comum, tá? Justamente nesse sistema aqui. Que abastece toda essa região que de fato tava faltando Necrostone, né? Então nossas naves de construção aqui são bem úteis. Bem necessárias até, eu diria. Completamos a construção de uma nova academia de cientistas, legal, perfeito, lá em Vantelfolândia. Tamo junto, Vantelfolândia, é nóis. Deixa o negócio correr aqui, deixa nossas naves chegar nos lugares que elas têm que chegar, né, galera? O que que rolou? Colony... Foi completada, ok. As colony ships aqui estão fazendo nada, né, basicamente. O que que tá rolando? Center Building... O que rolou? Colony Development. Onde isso? Aqui em Wakardia? What? What? Construção do... Ah, tudo bem. Ok. Isso aqui é a nova Wonder. Tá bom. Não tava entendendo, galera. Completamos a melhoria do nosso sistema de manobra, né? Por que que você tá vindo pra cá? Isso eu não entendo. Why? Você vai construir uma Mine Station nesse lugar. Isso não vai dar bom. Provavelmente eu vim pegar essas coisas aqui. Definitivamente não é bom. Então, minhas naves de construção terminaram de novo. Vamos olhar aqui de novo, galera. Porque aqui tem muito recurso que eu quero pegar, tá? Não é só aquilo ali, não. Eu mandei vir construir aqui, né? Mas salvo engano, quer ver? Cadê? Não era gás, o que era? Tinha alguns recursos básicos. Deixa eu achar de novo, galera. Um segundo.
Okay, galera, bem nesse planeta aqui, ó, tem um monte de recurso básico que vale a pena minerar, tá vendo? Justamente para reabastecer, abastecer todos os planetas dessa região, que é Ore Station também. E agora eu quero mudar um pouquinho, deixa eu achar outro lugar aqui. Ok, galera, aqui pode ser uma ótima plataforma de reabastecimento. Já vou mostrar para vocês como é que ela vai funcionar. Vamos construir aqui uma Gas Station comum. E esse sistema tá bem aqui, ó, certo? Então é um belo sistema pra gente ter uma Gas Station ali. A zoeira tá acontecendo. Piratas. Vocês estão querendo atacar quem? A Quirrels Whatever. Quem que é a Quirrels Whatever? É você, tá bom. Esse cara, eu vou avisar eles por conta disso. Eu gosto deles, os caras são brothers, então é isso, né, galera. Como é que tá minhas naves? Nave de construção, todo mundo tá fazendo alguma coisa? Está tranquilo. Colonizamos mais algum lugar. Uau, pera aí. Mais um lugar. Seleciona aí, vai. Pera aí. Vai de novo. Eu tenho que construir um spaceport aqui, né? Vamos lá, galera. Ai, Deus. O que eu tô fazendo? Homeland, cadê Farland? Colony Farland, pronto. Construir aí que é nóis. Lugar interessante isso aqui, hein? Lugar bem interessante. Onde você tá? Só pra eu ter certeza. Oh, God, tá colado no negócio. Ai, ai, acho que eu deveria ter pensado melhor. Tá colado nos caras que a gente vai atacar, galera. Isso é uma boa ideia. Tá bom, vamos dar uma olhada aqui. Vocês estão sem combustível, basicamente. Então, décima frota. Cara, onde é o posto mais próximo, será, hein? Onde será que é o posto mais próximo? Se bem que eu acho que vocês estão aqui pra defender esse lugar, certo? Vocês meio que estão aqui pra defender esse lugar, não é isso? Deixa eu ver. Bom, não deveria. Deveria ser nave de ataque aqui. Tá, aqui eu tenho a décima frota. E qual frota mais? A terceira. Como que a terceira tá de combustível melhor do que a décima? Se eu pegar a décima frota e mandar eles reabastecerem. Nearest full point. Pra onde vocês vão? Só pra eu ter ideia. Ela é embaixo, né? Ok, reabastece lá. Décima primeira frota. Tá onde? Vamos olhar, tá aqui em Curistar. Mas até que tem um bem abastecido. Décima segunda também tá bem abastecido. A segunda frota não tá tão bem abastecida assim. Um segundo, galera. Deixa eu mandar reabastecer quem precisa reabastecer. Um segundo. Ok, galera. Isso aqui vai ser minha frota de ataque. Então, deixa eu reabastecer. Eu tô aqui do lado. É justamente aqui que nós temos que reabastecer. Vamos ficar de olho nessas naves, tá? Assim que todas elas reabastecerem, nós vamos fazer nosso ataque. O que que tá rolando? Tá bom, nós encontramos esse cara, eu sei, tá aqui do meu lado. Eventualmente a gente vai lá dar um oi pra eles, não agora. Daqui a pouco ainda. Ok, nova fábrica de construção de armored, tranquilo. O cara tá mandando uma grana pra mim, obrigado, é nóis. Tamo junto. O Maximilian Whatever aqui também tá mandando. Muito obrigado. Mas eu acho que é justamente eles que nós vamos atacar, né, galera? Então, beleza. Essas naves aqui estão aqui. Aqui eu não tenho nada. A quinta frota, ela tá aqui. Ela é uma frota de... Cadê? Meu Deus, tô cego, galera. Enfim. É uma frota que tá aqui. Eu não consigo... Cara, isso aqui são o quê? Isso aqui são cruzadores, ok. A quinta frota tá aqui, uma frota de cruzadores. Eles, em particular, não vão atacar. Eles vão ficar aqui defendendo, tanto que eles já estão com o system target ali pra defender, certo, galera? Só que agora, as demais frotas, elas vão atacar. E, galera, pra gente ver o negócio explodindo legal, né? Pra gente ver o efeito das coisas aqui acontecendo, o que que eu vou fazer? Sexta frota, ataque aqui. Sétima frota, ataque aqui. Oitava frota, ataque aqui. Nona frota, ataque aqui. Todo mundo vindo pra cá. Deixa eu ver exatamente quem são esses caras que eu já me esqueci. Vocês são os Asti, os caras que eu não gosto. A gente vai conversar com eles. Vamos mudar a relação com eles. E nós vamos declarar guerra right away.
Tranquilo, ok? Então estamos em guerra com esse cara. E agora vamos lá deixar as coisas acontecerem, né? Nossas tropas já estão posicionadas. Daqui a pouco eles vão começar a viajar. Já estão viajando, né? As coisas aqui já estão acontecendo. Eles têm algumas gas stations e outras coisas nesses lugares, né? Eventualmente a gente vai fazer alguma coisa aqui. Aqui eu só tenho a segunda frota. E aqui eu tenho a sexta frota. Essa frota aqui tá reabastecendo. Isso aqui é uma frota um pouco mais fraca. Vocês estão com o quê? Não, pera. Terceira. Come on, guys. Consigo selecionar vocês. Pronto. Vocês estão com o System Target. Eu poderia sim viajar pra cá. Pra esse lugar. E destruir todos os targets daqui. Não sei exatamente onde esses caras estão. Mas eu poderia vir pra cá. Com vocês, por favor. E além disso, nesse lado aqui eu tenho a sétima frota que tá defendendo alguma coisa. Aliás, não. Segunda frota. Que deveria estar defendendo alguma coisa ali, mas que também poderia vir pra cá. Pra fazer uma zoeira, né? Move pra cá. Qualquer coisa eles batem em retirada. Pronto, ok. Ah, com certeza eu tô defendendo alguma coisa aqui que eu não deveria sair. Mas tudo bem. Eu acho que é um posto de gasolina, exatamente ali. Então todos esses caras estão vindo. Quem ficou pra trás? Só a quinta frota ficou pra trás, certo? Exato, perfeito, ok. Então o ataque tá correto. Aqui tem alguma coisa. Tá. Então sexta, sétima, oitava e nona frota estão vindo pra cá. Sexta, por favor, muda o curso. Tá? Venha pra cá. E aqui em particular, você vai atacar System Targets. Vai pra aquele canto lá. Pronto. Ok. Deixa eu dividir aqui um pouquinho. Eventualmente eu venho pegar os caras aqui, mas por enquanto eu vou atrás da capital deles mesmo. Tá? Então estamos em guerra. Estamos invadindo esses caras. Muitas naves militares nossas invadindo. Vamos ver. Agorinha esses caras vão querer correr gritando, né? Nave de construção terminou de fazer o que ela tinha que fazer. Deixa eu dar a ordem de uma vez por todas. Um segundo, galera. E galera, vamos dar o último comando aqui. Que só tem materiais básicos, mas vale a pena. Porque tá perto das outras colônias. Então, build uma ore station comum aqui. Tranquilo, ok. E vamos focar aqui de novo no combate, galera. Esses caras que vão chegar primeiro, aparentemente. Vamos ver como é que vai ser a destruição aqui. A galera chegou. Onde estão? Aqui tem uma mina. Você, salvo engano, é a sexta frota, certo? Certo? Isso é a sexta, certo? De fato é, ok. Então tem essa mina aqui. Em particular, deixa eu mover todo mundo pra cá. Move pra cá, por favor. Come on, guys. Legal. E agora ataca tudo aqui. Legal. Sétima frota já chegou onde tinha que chegar? Chegou. Uau, o estrago aqui é grande, galera. O estrago aqui é muito grande. Eu nem sei se eu consigo selecionar. Uou! A briga aqui vai ser bonita. Deixa eu até diminuir a velocidade. Tá zoando, pô. Uau! Nossa senhora! A gente tá levando bastante dano ali também, galera. A gente tá levando pouco dano, não. Mas o estrago que a gente tá fazendo aqui é gigantesco. Nossas naves capitais são muito fortes. Muito insanas. Olha isso. Uau! Perdi uma nave. Perdi algumas naves, na verdade. Perdi algumas naves, certo? Perdi muita tropa aqui. Perdi muita tropa. Ok. Destruídos com sucesso. Legal. Muita tropa. Ataca aqui. Bombardeia aqui. Bombardeia aqui. Bombardeia aqui. Vamos ver se a gente consegue capturar esse ponto aqui. Isso aqui são naves militares? Não me parece. São só escoltas. É, são só naves de exploração no geral aqui. Isso aqui é nave de exploração também. Vai acabar sendo destruído. Esses caras... Uau, galera. Foi um trucidamento isso aqui. Tá bom, a gente levou algum dano, mas o negócio foi muito forte. Como é que tá isso aqui, hein? Deixa eu ver aqui um segundo.
Ok, galera. Tem um monte de Canadian invadindo aqui, tá vendo? Então, 391k versus tudo isso aqui. Ah, eu não sei se isso aqui é o suficiente. Deixa eu clicar aqui com o botão direito com esses caras. Por favor, ataquem aqui. Vai ser necessário que o meu exército, de fato, entre aqui. Vai precisar, talvez, de mais exército aqui, galera. Só isso não tá sendo suficiente. Só isso não tá sendo suficiente pra, de fato, capturar esse planeta aqui. Vocês estão vindo pra cá, eu acho, né? Por favor, venham. Ok. Cara, muito forte. Muito forte. Insanamente forte. Vocês, por favor, venham pra cá. Oitava frota ataca aqui. Nona frota. Tem mais alguma coisa aqui? Tem, né? Tem muita coisa aqui ainda. Vem pra cá. Pronto. Deixa a nona frota chegar aqui só pra gente ver o estrago. Vamos ver, galera. Cadê? Come on, guys. Acho que dá diminuir tanta velocidade, né? Ok, chegaram. Que rolou? Descobrimos um... Ok. Investiga as ruínas aí. Não tem nada. Ok. Legal. A galera chegou aqui? Cadê? Sexta frota. Sexta frota ainda não chegou. Ok. Aqui como é que tá sendo? Estamos destruindo tudo aqui, as minas dos caras. Tá, esses caras aqui foram aniquilados, né? Totalmente aniquilados. Ok, destruídos com sucesso. Podem vir pra cá, por favor. Move pra cá. Como é que tá aqui? Aliás, aqui, perdão. Que é o lugar deles. Cara, a gente não tá conseguindo invadir, na real. Ou a gente tá... Não, a gente tá conseguindo invadir, sim. As naves de construções aí estão terminando o que elas estavam fazendo. Já já a gente vê o que a gente quer fazer, galera. Primeiro vamos terminar isso aqui. Essa nave aqui não é minha. Cadê? Cadê a sexta frota, caramba? Vocês estão fazendo? Estão chegando, né? Ok. Vamos dominar isso aqui mais rápido. Legal. Ataca aqui, por favor. Tranquilo. Cara, olha a velocidade que essas naves caem. Ah, sem chance. Vamos capturar o lugar de uma vez por todas. Vou colocar mais tropas lá. Isso aqui tudo é tropa invadindo, tá vendo, galera? Isso aqui tudo é tropa invadindo, ó. Isso aqui são as tropas deles que estão segurando. De alguma forma, eles ainda estão conseguindo segurar, pra ser muito sincero. De alguma forma, eles ainda estão conseguindo segurar. Mas ok, deixa eu pegar esses outros caras aqui. Eles ainda têm combustível, tranquilo. Então ali é a sexta frota. A sexta frota eu meio que vou deixar ali. System Target pra mim tá tranquilo. Sétima frota, por favor, venha pra cá. Deixa eu ver. Oitava frota, por favor, mova pra cá. Nona frota. Deixa eu até ver, galera. Porque eu não acho que tenha mais nada aqui, na real. Um segundo. Na real, galera, olha aqui, ó. Eles estão me atacando aqui, tá vendo? Eu movi o exército ali, eles estão me atacando ali. Então, ainda bem que eu tenho a sétima frota aqui. Vou move pra cá. Né? Vocês estão com o System Target, eu espero. Deixa eu ver. Nearby. Então, System Target, por favor. Sétima frota pra lá. Sétima frota é que tá ali, certo? Deixa eu ter certeza. Não, sétima frota tá aqui em cima. Quem é você? Isso é a décima frota, ok. Então, décima frota, por favor, move pra cá. Pronto. Décima primeira tá aqui do outro lado, cuidando desse lugar. Lá na nossa base. Aqui nós não fomos interrompidos, ao que me parece. Pelo menos eu não estou vendo. E aqui tá de boa. Então, aqui não tem mais nada deles. Aqui ainda tem controle deles. Isso aqui é a sétima frota, certo? Não, é a segunda frota. Perdão, galera. Segunda frota. Não vejo nada mais deles, na real. Vocês podem vir pra cá, eu acho. Move pra cá. Fica de boa ali. E é isso. Eu tenho que ficar de olho nesses caras aqui. Só pra gente não passar raiva aqui, né, galera? Que... Rolou?
Beleza, pegou ambientalista, legal. Mais um governador que pegou ambientalista, beleza. Come on, guys. Deixa eu aumentar a velocidade aqui, deixar as coisas acontecerem. A galera aparentemente deu jump daqui. Filhos da mãe, tomaram meu negócio, né? Tomaram totalmente meu negócio. Uma nave capital minha explodiu. A gente vai ter que olhar o que rolou. É, eles tomaram isso aqui. É, tá bom. Vamos reconstruir. Isso aqui é um recurso de luxo, salvo engano. Então você, por favor, venha pra cá e construa uma build. Ah, não consigo construir aqui. Okay. Então deixa eu retomar esse lugar aqui primeiro. Daí a gente reconstrói o que a gente tem que reconstruir. Cara, tem muita nave capital sendo destruída. Why? Por quê? Ah. Então a fragata me atacando. Ah, as fragatas estão dando jump pra cá e sendo destruídas. Ok, entendi. Legal. Estão tentando voltar aqui pra capital deles, que está sendo tomada, certo? Na real, não. Eles estão me expulsando. Estão me expulsando e estão expulsando bem aqui. É muita população, né, galera? É muita população. Fomos expulsos. Certo? Deixa eu ver se eu consigo negociar algum tipo de paz com eles. Porque tá aqui uma coisa que eu nunca fiz, né, galera? Vamos ver como é que funciona. Galera, aparentemente, a única coisa que eles oferecem aqui é dinheiro. Ah, então não. Vamos deixar minhas naves aqui. Ah, dá pra atacar? Não necessariamente, né? Mas a minha invasão deu errado, certo? O quê? Nossa tentativa de invasão na colônia foi destruída. A gente não conseguiu. Ok. Então, vem pra cá. Tá. Deixa eu pegar todas as minhas outras frotas. Deixa eu só lembrar. Isso aqui é quem mesmo? Que frota é essa? Cadê? Aqui, por favor. Quem são vocês? Let's go. Vocês são a sexta frota, certo? Beleza. Então, eu quero que a sétima frota, por favor, vá fazer reparo. Na verdade, vá fazer load troops. Oitava frota, vá fazer load troops. Nona frota, vá fazer... Cadê? Ué, por que eu não consigo fazer load troops? Não tem? Será? Tá bom, vai fazer reparo no lugar mais próximo. Sétima frota, tá aqui de boa. Também vai fazer reparo no lugar mais próximo. Isso aqui era nosso ponto de combustível, certo? Vamos reconstruir aqui então, por favor. Venha pra cá. Por que raio de motivo eu não consigo construir aqui? Construct um ship, mission. Não consigo construir aqui. De fato, não consigo. Why? Why? Faz sentido. Esse lugar aqui tá como se fosse... Ah, tá bom. Isso explica. Eu tenho que reconstruir. É aqui, galera. Sétima tropa, por favor. Vá fazer refill. The nearest shipyard, tranquilo. E isso aqui agora a gente de fato tem que reconstruir, beleza. Vou vir pra cá, build uma ore luxury station, tranquilo. E salvo engano que por aqui tinha combustível também, não tinha? Ou estou enganado, galera? Vamos dar uma olhada aqui. Não aqui, não aqui e não aqui. É, não, não era aqui, era em outro ponto. Beleza, ok. Deixa os caras fazerem o que eles têm que fazer. Vamos aqui na nossa, em uma cardia. Vamos recrutar aqui um monte de tropas de infantaria. Vamos recrutar aqui 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Beleza. Aqui também eu quero recrutar alguns. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Perfeito. E aqui também, né?
alguns currents. Pode ser. 1, 2, 3, 4, 5. E aqui também. Algumas infantarias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto. Ok. Deixa as coisas acontecerem aqui. Felizmente, nossa primeira invasão para destruir o negócio ali foi em vão, né? Não funcionou. Mas a gente vai conseguir aqui fazer alguma coisa ainda. Isso aqui é, a terceira frota. É, não é, galera? Isso aqui é a terceira frota, perfeito. Eu quero que ela comece... Cadê? Retrofit? Não, eu quero... Faz um refil aí. Volta aqui, faz um refil, protege aquele lugar. Vai ser melhor pra gente, ok. Não acho que esses caras estejam construindo coisas, galera. Realmente não acho. Espero que não, pelo menos. Mas uma coisa que é importante é aqui no... Na nossa capital, cadê? Consigo clicar nas pessoas? Consigo, ok. Eu quero pegar nosso... Where is the? Cadê? Aqui. Os agentes de inteligência. Estão fazendo contra inteligência, não quero isso. Eu quero que vocês vão pro Azir e... Não destrua a base, mas roube o Galaxy Map deles o mais rápido possível. Um ano pra isso é muito tempo. Territorial Map, pronto. Em 3 meses, perfeito, vai. Tem algum outro agente de inteligência? Ou não tem? Na verdade não, só tem esse. Uau. Ok, então, é isso. Mas é importante a gente manter a gente aqui em cima, né? Dando aquela segurada. Essa tropa aqui tá se mexendo um monte. Tá indo atrás, né? Ok. Isso aqui vai ser um problema pra mim. E os caras vão ficar sem combustível. Mas tudo bem. Move pra cá, por favor. Se não me engano, vocês estão com System Target, certo? 6 naves é vocês? Terceira frota? Não. Não tem ninguém com 6 naves. Eu sempre esqueço qual frota tá aqui. A sexta, ok. Sexta frota está com System Target. Tá bom, isso explica. Os caras começam a construir e eu já destruo automaticamente. Ai, ai, ok. Bom, galera, meio que a capital dos caras tá totalmente tomada, né? E eu preciso começar a continuar a nossa expansão aqui. Eu vou encerrar esse episódio e entre esse episódio e o próximo, o que eu vou fazer é reconstruir, dar missões para as nossas naves de construção. Afinal de contas, tem muita coisa para se construir, tá? E eu já volto com vocês. Mais que um prazer ter vocês comigo. Até o próximo episódio. Tchau, tchau.